palavra agora o senhor Florisvaldo para fazer entrega ao Luiz Otti, representando o time da maior atacada com 71 pontos. Luiz Otti vai receber aí o troféu e a maior atacada que ele fez hoje. O senhor Darcy mesmo vai fazer entrega ao Gerardi, que foi o melhor de Petrópolis no torneio, do troféu que fez luz. Nos ajudou aí o Gerardi de Petrópolis, recebendo do senhor Darcy. Amigos e companheiros, bendigo esse papel em Guarulhão, beleza, a todos meus companheiros de Petrópolis e atletas que aqui participaram. E também a esse gigante que está aqui ao lado, que eu nasci, e sem ele, recebendo o nome desse aqui. Muito obrigado. Boa tarde, Giovanni, falou direto e certo. Muito bem. O Luiz Otti vai receber para o time o troféu de oitavo lugar do torneio da Copa de Petrópolis. Daí Giovanni, o Luiz Otti defenderam o seu Darcy, o troféu de oitavo lugar. Convido agora o Giovanni, vice-presidente da Federação Paulista, para fazer entrega ao Bubu, no sétimo lugar. Giovanni, fazendo entrega do troféu no sétimo lugar ao Bubu. Entendeu o Didio? Tá aí, ó. Giovanni, fazer entrega ao Bubu. Entendeu o Bubu? Tá aí o frangão aí. Ó, retornado, né? Bubu retornado, né? Aí, ao sexto lugar, eu vou entregar aqui mesmo de cima ao gatinho detentor do sexto lugar, o troféu que fez justo, Ratinho, vai levar para Goiás o troféu que fez justo. Aqui mesmo, Ratinho. Parabéns, Ratinho, leva isso pelo carinho, viu, meu querido? Muito obrigado, viu? Eu vi o senhor Darcy, porque o nosso amigo Edivaldo não está aí, para fazer entrega ao Ricardo, no quinto lugar, do troféu que fez juiz, ao Ricardo, para receber na mão do senhor Darcy, o troféu de quinto lugar. Boa sorte, Ricardo, bom retorno, tudo de bom para você, viu, filho? Ao Bingãozinho, eu convido o senhor Télio Proneberg para fazer entrega do troféu que fez juiz, no quarto lugar, do Bingãozinho. Terceiro lugar, Jair, eu convido o senhor Cláudio Elias, o nosso eterno colaborador da sinuca, dando os tacos das maiores tacadas e também do primeiro ao quarto lugar, Cláudio Elias Esporte, fazendo a entrega aí ao Zaizinho, do prêmio do troféu que tem jus. Convido agora o nosso digníssimo vice-presidente da Confederação Brasileira de Sinuca e Bilhar, Paulo Dias, para fazer entrega ao Wilson, vice-campeão do torneio. E antes de fazer entrega do nosso campeão Jota, eu convido aqui o senhor Fernando para falar umas palavrinhas finais. Quero parabenizar mais uma vez a Confederação de Sinuca, ao Darcy, esse baluarte da sinuca em Petrópolis, no estado do Rio, e agradecer a presença de todos, desejar um bom retorno e um breve regresso. Muito obrigado. Daí que a gente a palavra do nosso presidente, ele vai fazer entrega agora o Jota, troféu de campeão e do prêmio que fez juiz. É uma feirinha de São Paulo ainda. Está faturando. Pela primeira vez, ganhou o troféu de campeão. Tá aí, minha gente, então. Só vai falar